Querida Maria, esta semana marca o primeiro ano da tua existência. Somente tens um ano e já tocaste imensas vidas. Acho que não passa um dia em que não ouça que um sorriso teu fez com que alguém se aproximasse de ti e viesse falar contigo, ou com a nossa mãe. Neste vídeo queria contar-te como foi este ano para mim. Como tu, mesmo longe, conseguiste mudar a minha vida. E acho que não há uma melhor maneira do que começar pelo princípio da história. Antes de tu chegares, éramos somente 5 miúdos, mais a nossa mãe e o teu pai. Duas famílias separadas que se juntaram numa tarde solarenta de cinema e que desde aí se tornaram uma só. Espero que, tal como eu, experiencies como é crescer com 4 irmãos, tetores e brincalhões. Espero que vejas como o Pedro torna qualquer música maravilhosa quando a toca na guitarra. E como o Guilherme vê cada situação como algo novo e interessante. Sei que não conheces os nossos outros dois irmãos. Mas acredita em mim, eles já passaram por muito. O João sempre fez rir com as suas rimas e com as suas piadas desde que éramos miúdos. E nunca me canso de vê-lo lutar pelas coisas que quer, mesmo que alguém não acredite nele. E o Roberto, tem uma força tanto física como interna inesgotável. E para ele a família é importante. Não posso deixar de falar da força da nossa mãe, de que, como tu e eu e os nossos irmãos, tornaram-se como um membro no seu corpo. Indispensável no dia-a-dia. A tua vinda trouxe a maior alegria deste mundo. Acredita, ela já sonhava contigo há muito tempo. E o teu pai, o nosso Vidi, acho que não tenho palavras para descreverem o quão maravilhoso homem e pai ele é. A sua força, a sua bondade, a sua generosidade não se igualam a ninguém que eu tenha conhecido até hoje. Ele estará sempre ali, para o que precisares. No dia 21 de março de 2015, estava a preparar-me para ir para um jantar de aniversário, quando eu recebi uma chamada por Skype da nossa mãe. Ela disse que me tinha uma coisa para contar e, instintivamente, senti uma dor no estômago, porque pensei que algo mal se avizinhava. Ela levantou uma ecografia e eu pude ver pela primeira vez. Ela estava tão contente e eu só sorria. Mas a verdade é que, quando aquela chamada terminou, fui sentir como o mundo se desabasse. Chorei imenso. Mas tinha medo do que o futuro poderia trazer para a tua saúde e para a saúde da nossa mãe. Não são muitas mulheres que aos 25 anos têm irmãos, e muito menos mulheres que têm filhos depois dos 45. Durante os teus 9 meses de gestação, eu tentei empurrar-te o meu pensamento, porque pensei que, se eu fizesse, todos os meus medos e as minhas preocupações se concretizassem. No dia 7 de julho de 2015, o vídeo mandou a tua primeira fotografia. E eu senti como que algo cá dentro explodia. Aquele amor que estava a crescer, escondido, que eu estava negá-lo. Porque assim que tu nasceste, eu apercebi-me que tu és a criança mais bonita deste universo. Mas não digas aos nossos irmãos e aos nossos primos, porque eu vi-os a todos nascer e sou mesmo a eles. Este ano aprendi que nunca podes deixar que os teus medos bloqueiem os teus sentimentos, bloqueiem a tua maneira de viver. Aprendi o quão forte uma criança pode ser, porque tu és forte. Tu já passaste mais coisas do que eu passei. E tu lutaste sempre, sempre com um sorriso na cara. Vejo-te a crescer todos os dias. E cada coisa nova que aprendes, para mim, é como uma conquista. Porque eu sei o quão difícil as coisas são para ti. Espero que me vejas sempre como um apoio. Alguém que está sempre lá para ti. Porque, onde quer que eu esteja, com quem quer que eu esteja, tu sempre, sempre estarás comigo. E eu sempre, sempre estarei contigo. Parabéns, Maria. Palminhas. Palminhas, Maria.